Essa área está limpa. Vamos ainda, AJ. Pensei que nunca mais ia te ver. AJ, namastê. Meus amigos, eles os pegaram, não sei o porquê. Acho que estão os forçando a trabalhar. Por favor, salve eles. Vou trazê-los de volta. Thank you.
estou ok. Eu acho que estou aqui. Pirate livre, Rabi Reinhan aqui. Olha, eu odeio voar, mas não preciso me preocupar com isso agora, porque Bagan fechou o único aeroporto do país. Ei, Rabi, tem aviões voando para dentro e fora do aeroporto. Sim, todos vimos. Mas esses aviões não estão cheios de gente. Estão cheios de heroína. Vou dizer mais uma vez. Um avião inteiro cheio de heroína. Não sou o cara das ruas, mas um... $300. É um grama, Xotu. Não gosto de matemática, mas um avião cheio de heroína resulta em muitas verdinhas. Diga o que quiser. Mas ele deve ter tanto dinheiro quanto Tony Montana. Quer dizer, ele tem um jeito empresarial a lá Walter White. Será que os ditadores têm a mesma vantagem que os vizinhos têm entre si? Tipo, eles mantêm isso com um contrato para 1% de sociopatas? Tipo, Bagan viu aquela estátua gigante dele mesmo e comprou só porque Kim Jong-un... AJ, meu amigo, espero que esteja bem.
Thank you.
rebeldes que virem. Nunca vou sair daqui. Minha família não tem como pagar o resgate. Por que não fizeram o pagamento? Por que não pagaram o resgate ainda?
Tio! Me mentiu. Ele disse que seríamos invencíveis. Por favor, nos desamarre. Por favor, pegue isto por me salvar. Por favor, pegue. Oi, como agradecimento. Teria sido morta se você não tivesse. Desta vez tive sorte, sobrevivi. Só posso te dar isto. Gostaria de ter algo mais, mas só tenho gratidão. Ei, que tal me desamarrar agora? É tudo que eu tenho. Pegue, por favor. Louvados sejam os deuses. Estou viva. Acredito no que aconteceu. Thank you.
Saudações! É a sua primeira vez aqui? Muito obrigado. Espero nos vermos de novo. O bom de carregar a loja. Ajuda imediata é necessária. Alguém me escuta? Precisamos de ajuda imediata. Olá. Vindy, é você? Não tem ninguém aqui com esse nome. Droga. Ele está atrasado. Quem fala? AJ Gale. Quem é você? AJ Gale? Um momento. AJ, certo? Sei quem você é. Sou Gopal. Estou com o Caminho Dourado. Precisamos da sua ajuda.
Minha unidade cuida de suprimentos para a causa, mas estou sem pessoal. O Exército Real está reabastecendo a área com tropas. Estou mandando coordenadas dos locais de abastecimento agora. Pegue os pacotes antes que o Exército Real possa os proteger. O que tem nos pacotes? Eu não sei. Eu sou apenas um mensageiro. Tá bem, vou pegar suas coisas. Pararam, eu acho que sinto falta delas. Tá bem, eu fiquei no... Peguei o primeiro pacote. Ótimo! Falta mais um! Boa sorte!
Beleza, peguei todos eles. Fantástico! Por favor, apresse-se e entregue-os neste local. Obrigado. Não!